Com a palavra, o próximo orador inscrito, que é o senador Marcos Duval. Obrigado, presidente. Primeiro, só para poder bem rápido falar com a relatora, que não é com intenção de interromper ou algo no sentido, mas é notório a parcialidade da relatora com o ministro Flávio Dino. E aqui eu queria só colocar como questão de ordem, porque a relatora disse o seguinte, que nos pedidos, a investigação que ela está seguindo, são para os financiadores, ok, concordamos, são para os executores, ok, concordamos. Mas e os que prevaricaram? Por que não colocou aí? Não tem, eu não ouvi ninguém dizendo que apresentou quebra de sigilo, além de mim, do Dino, do G. Dias, da própria equipe de segurança do presidente que estava lá em Araraquara. E aí é engraçado porque quando fala do presidente Bolsonaro, bota que ele é o genocida, porque não vacinou, como se ele tivesse que ir lá em cada braço vacinar. Mas a responsabilidade foi sendo colocada para o ministro Pazuello, para o presidente da República, e aqui não. Aqui eles querem parar no lugar do Capelli, que aí, eu vou ler para vocês, um informante meu, que até então era braço do Capelli, dizia o seguinte, ó, o relatório de segurança de intervenção vai ser entregue hoje para o Dino e para o ministro Alexandre de Moraes. Segundo levantei aqui, ele vai alegar falha de planejamento na Polícia Militar. Tudo indica que querem empurrar a fatura para todos da Polícia Militar. Bom, e assim de fato aconteceu. Então isso aqui é lá de janeiro. É outro exemplo. Seria equivalente a uma pessoa que é atropelada, aí está se penalizando o motorista, ok, tem que penalizar o motorista, tem que penalizar o socorrista que atrasou, ok, tem que, mas não está botando aqui os médicos que não montaram a estrutura para receber esse paciente. Então, está sendo uma coisa tão descarada e tão clara para todos, que esse relatório, todo mundo já sabe que é para blindar o Dino, o Flávio Dino. Tanto é que a maioria, que nós temos 6 parlamentares do Maranhão que nem sequer assinaram a CPMI. E quando falam, falam numa vitimização enorme, que era para ter sido eles os propositores da CPMI. Mas quando eles falam, não, jogam como se fossem realmente as vítimas, mas não correram atrás para dar início à CPMI. E a relatora seria equivalente, eu como delegado, chegar para o melhor amigo do Fernandinho Beramar e falar, ó, fulano, faz uma investigação aí contra o Fernandinho Beramar, quando você concluir, você me entrega o relatório. Então, gente, poxa, para o brasileiro está sendo assim, vergonhoso o que está acontecendo aqui na CPMI. E o relatório de aprovação só parar nos executores e não subir para os que prevaricaram, que o relatório da Abinho já tornei público na minha rede social, que lá fala quem foi informado, que dia e que horas, e aí inclui esses ministros, até o ministro do STF. Então, é isso que eu estou querendo colocar como questão de ordem, de inserir a esfera federal, e porque está descarado uma blindagem para não chegar aos ministros e ao presidente. Obrigado. Posso fazer uma questão de ordem, senhor? Para a questão de ordem, o senador Eduardo Girão. Muitíssimo obrigado, senhor presidente, cumprimentando a todos os colegas aqui presentes, deputados, senadores. Na verdade, presidente Arthur Maia, o senhor é a grande esperança para que haja equilíbrio aqui nessa comissão. A gente não pode deixar de rememorar que uma CPMI ou CPI é um instrumento da oposição, da minoria. E nós temos aqui mais da metade dos parlamentares que não assinaram essa CPMI, que ocuparam essa comissão. Inclusive, na própria mesa, somente o senador Magno Malta assinou. Então, é um papel do senhor, e eu estou vendo uma boa vontade de Vossa Excelência, de equilibrar com imparcialidade essa comissão. Eu me preocupo muito, senhor presidente, porque uma coisa que a gente precisa ter, e eu quero deixar muito claro, que voto todo tipo de requerimento, de um lado ou de outro. O seu encaminhamento eu vejo como perfeito aqui nessa sessão.
Agora, a gente não pode jamais, por uma questão de coerência, de critérios que foram adotados, deixar de chamar o senhor Adriano Machado. Eu queria reiterar o apelo feito por alguns colegas aqui, porque aquela cena é uma cena muito forte de um vazamento que houve. Eu acho que essa CPMI aconteceu definitivamente por causa daquele vazamento, porque ela estava caminhando para um boicote, para uma sabotagem do governo Lula, quando começou a oferecer, segundo a imprensa, parlamentares denunciaram, dezenas de milhões de reais para parlamentares retirarem as assinaturas, assim como cargos federais também oferecidos. E eu queria colocar para o senhor que aquele vazamento e uma imagem chocante é um fotógrafo de uma grande agência internacional que também trabalha para empresas locais de comunicação, que pareceu uma encenação. Tipo assim, peraí, vamos ver, quebra agora. Não, faz de novo. Então, a gente tem que dar o exemplo aqui, senhor presidente, de buscar a verdade. O que tiver que votar de Bolsonaro, você pode contar que eu voto. Agora, o que tiver de governo Lula, nós precisamos também votar para ver exatamente, buscar a verdade. Então, eu queria apenas adicionar esse pedido ao senhor, por questão de coerência e pelos critérios que o senhor mesmo colocou aqui na nossa primeira reunião, porque tem vários deputados e senadores que pediram a presença aqui do senhor Adriano Machado. Se é por convite ou por convocação, não tem problema. Mas tem um requerimento aqui meu, do dia 25 de maio, tem um requerimento do deputado Eduardo Bolsonaro, tem um requerimento do senhor Isalci Lucas, senador, e tem um depoimento do deputado Ramagem e do senador Marcos Duval. Tem também o do deputado Marcos Feliciano. Então são seis parlamentares que fizeram essa solicitação e pelo critério adotado, quando tivesse mais de um parlamentar que chamou, foi isso que o senhor falou para nós aqui, seria incluído para debater. E eu faço um apelo, no minuto que me resta, aos governistas do Lula, do governo Lula que aqui estão, que aprovem. A gente não tem o que esconder aqui. Vamos votar. Vamos votar de um lado e de outro. Eu não vejo nenhum problema com relação a isso. Vamos blindar quem? Eu acho que chegou a hora. Vai ficar feio. Uma comissão que foi ocupada, que é um instrumento da minoria da oposição, e, sinceramente, vai ter blindagem aqui de quem veio ocupar. 60% dos colegas senadores não assinaram essa CPMI, que é, repito, um instrumento da oposição, um instrumento legítimo da minoria. Então eu faço esse apelo, presidente, para o senhor, para incluir o senhor Adriano Machado, e também, eu não sei se hoje será a sua reunião com o ministro Alexandre de Moraes, é hoje. Então é fundamental que não haja segredismo e que seja compartilhado os dados do inquérito para que a gente possa funcionar com imparcialidade. Muito obrigado. Muito obrigado, senador. Com a palavra, o deputado pastor Henrique Vieira. Obrigado, senhor presidente. Vou me ater ao mérito da questão de ordem e voltar ao início da nossa reunião com o pedido do senador Randolfe e depois da senadora, da deputada Jandira. Vamos lá. Nós não estamos debatendo em tese, nesse momento, o que vai ser aprovado ou reprovado. Cada deputado tem direito a concordância, discordância, destaque e voto. Então, esse é o primeiro ponto. Não estamos debatendo o que vai ser aprovado ou reprovado. Existe uma metodologia de trabalho. Existe uma sequência daquilo que vai ser votado. Me parece muito razoável que a relatora tenha uma preferência na apresentação das suas ideias do seu requerimento. Ela é a relatora designada. Ela vai apresentar os seus requerimentos, como consequência, o roteiro das chamadas e
cada deputado, se eu entendi bem, Jandira, Rogério, pode fazer destaque, pode votar favoravelmente ou não. Então não há aqui desequilíbrio, não há injustiça, não se passa por cima da competência que cada deputado e deputada tem de votar. O que se está colocando é o seguinte: faz todo o sentido, é muito coerente que a primeira leva de requerimentos seja apresentada por aquela que vai conduzir o trabalho, que é a relatora designada pelo próprio presidente. Então é sobre isso que nós estamos falando. Gostaria de deixar claro que as opiniões e informações apresentadas aqui são de responsabilidade exclusiva de seus autores. Como criador deste conteúdo, não me responsabilizo por consequências. Pesquise e busque orientação profissional antes de decisões significativas.